Vamos dar uma conferida agora nos destaques do portal Arena Correio. Acesse lá www.arenacorreio.com.br. O Botafogo pode ter até cinco baixas para a partida contra o São José do Rio Grande do Sul. A partida que vai ser amanhã, quarta-feira. Deve O técnico Evarício Pisa deve ser obrigado aí a fazer mudanças na equipe que entrará em campo. Os jogadores que podem não participar desse jogo. Lucas Gonçalves, Talisson Pipico, Wendell Lomar e Douglas. Olha aí, o Hulk é homenageado após completar 200 jogos pelo Atlético Mineiro, idolatria absoluta, paraibano segue fazendo história e construindo feitos expressivos no Galo Mineiro. Vamos ver mais uma notícia, olha aí, no basquete, o Unifacisa reforça a equipe com o armador norte-americano destaque do G League. Adrian traz na bagagem uma temporada na G-League, que é a liga de desenvolvimento da NBA, onde atuou pelo Austin Spurs. Olha só, hein, que maravilha. Vamos ver se o Unifacisa hoje, é, nessa temporada, próxima temporada, vai longe, né?